E uma novidade muito importante para todos os aposentados, pensionistas, correspondentes bancários, sobre a margem dos consignados. Então hoje, nesse vídeo, nós vamos falar de empréstimo consignado, a margem dos 5%, essa novidade que realmente surpreendeu a todos. Como que vai funcionar tudo isso? Já está valendo a margem dos consignados? Calma aí, presta muita atenção que eu vou explicar esses detalhes aí. Pegou todo mundo de surpresa e quero contar todos os detalhes para você. Meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e você está na João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil. E se você que está aí, está aí do outro lado, gosta de boas informações, com certeza de estar sempre atualizado para não perder dinheiro por falta de informação, eu já faço esse convite para você. Se inscreve nesse canal aqui porque é de graça e todos os dias aqui eu sou a sua companhia para trazer as novidades que acontecem, tanto do INSS quanto do Congresso Nacional para deixar você muito bem atualizado, muito bem atualizada para chegar a essas informações que são importantes, pois se as suas finanças são importantes para você, esse canal com certeza é o canal certo para você. Então, já pode chegar chegando aqui também aperta o botão do inscrever-se ativa o sininho de notificações e se você gostar desse vídeo gostar das informações deixa o seu like eu vou gostar muito do meu trabalho ser gratificado já que o like para você é de graça eu vou ficar muito feliz então tá vamos começar então o que é que está acontecendo agora da margem dos consignados já que o aposentado e o pensionista quer saber sobre isso e essa última atualização do cartão de crédito dos aposentados o empréstimo consignado através do cartão de crédito também teve uma atualização atualização. Você já está sabendo disso? É o que eu vou começar falando, a gente já vai explicar o que é que acontece hoje com a margem dos consignados. Essa atualização do cartão de crédito que houve um grande erro no final de janeiro foi corrigido. Mas que erro foi esse que atingiu os aposentados? Você já não estranhou que o seu cartão de crédito você não conseguia mais sacar valores ou você nem ao menos tinha o cartão de crédito? Qual a sua situação? Você sabe que o cartão de crédito do aposentado também é chamado de RMC? Que é a reserva de margem do cartão. Portanto, do salário do aposentado, não importa qual seja o seu salário, pode ser comprometido 5% do valor dele para se utilizar em RMC para o cartão de crédito. Então, digamos que você recebe um valor X, aquele valor está destinado 5% para ou retirar empréstimo consignado através do cartão de crédito ou fazer saque de compras. Ou como assim? Saque em dinheiro do cartão de crédito e uma parte em saque para compras. Mas como assim saque para compras? É efetivamente comprar aí no mercado, seja os produtos que você quiser. 70% do limite do seu cartão de crédito, você pega em dinheiro. Qual a taxa do cartão de crédito atual hoje em 2022 do cartão de crédito dos aposentados em torno de 3.1% ao mês. É uma taxa relativamente barata se comparada ao cheque especial e outros tipos de crédito pessoal pode ser uma boa opção se você não tiver mais margem disponível aonde o crédito consignado cobra em torno de 2.1% e é o outro restante do cartão de crédito, que é 30% desse limite, e pode ser usado para compras, o que muito aposentado não sabe. Isso Pode beneficiar você, você fazer compras no mercado no seu cartão de crédito e aí você paga no outro mês todas essas compras. Mas muito cuidado. Esse erro que aconteceu do Data Prévia que já foi corrigido no final de janeiro não estavam conseguindo sacar valores agora do mês de fevereiro em diante atualizou as margens do cartão de crédito que houve uma grande confusão pois terminou a margem do consignado e ao mesmo tempo Data Prévia acabou com a margem do cartão o que foi um erro. Então, final de janeiro, a Data breve corrigiu isso e trouxe margem para muitos aposentados e pensionistas no cartão de crédito, o que pode ser uma salvação dependendo da sua condição financeira. Agora, João, o que todo mundo está querendo saber? Essa novidade que vem agora, sobre os 5%, Volta, já está valendo, já dá para pegar o dinheiro. Que novidade é essa? Então presta muita atenção porque muitas pessoas estão entendendo errado. Já dá para pegar a margem dos 5%? A resposta é não. Mas essa novidade que é trazida agora pelo projeto de lei 4491, que é o projeto que fala sobre os peritos médicos receber de forma antecipada o seu dinheiro, que tem lá dentro. A emenda agora que pode trazer de volta para os aposentados a margem dos consignados. Vai votar hoje em plenário, vou transmitir aqui ao vivo aqui no canal, porque se essa emenda ela for aprovada para todos os aposentados, pensionistas, pode trazer de volta a margem. E aí? Sendo aprovada essa emenda na Câmara dos Deputados, ela vai passar para o Senado Federal para depois o presidente Jair Messias Bolsonaro sancionar. Essa emenda ela está sendo proposta pelo deputado federal Ricardo Silva, juntamente o doutor Sandro, Felipe Brito, que já estão lá em Brasília também, já batalhando junto, em contato direto aqui comigo, para que a gente consiga vencer mais essa batalha da margem. É uma possibilidade muito real disso acontecer, e aí eu vou estar atualizando vocês. É importante que você esteja. Escrito aqui, porque assim que estiver valendo a margem, vai ter o Brasil inteiro querendo pegar esse dinheiro e eu vou avisar. E por isso que eu quero deixar você atualizado. Você que quer saber dessas atualizações, eu vou deixar uma matéria completíssima sobre a margem dos consignados e lá é em tempo real, gente. Saiu a margem, é onde você vai ficar sabendo primeiro que todo mundo, antes que até aqui do canal. Sai no blog da João Financeira. Então, você vai poder clicar nessa matéria que vai aparecer e vai participar do sorteio que acontece hoje também. Sorteio de até 600 reais. Se 600 reais para você é bom receber, você vai fazer o seu cadastrinho simples. A gente vai colocar ali o link, fixar no comentário aqui, que é o link da live premiada também da João Financeira, lá do blog da João Financeira. Faz o teu cadastrinho simples, seguro, rápido e plástico. Cadastra as pessoas aí que você conhece, aposentados e pensionistas, porque hoje tem sorteio na live premiada da João Financeira e pode ser o seu telefone premiado. Então, cadastra lá, clica todo mundo nesse link, eu vou estar atualizando vocês e hoje, não perde, gente. Às 18h30 é o sorteio oficial. Eu ligo para o telefone da pessoa, já falo ao vivo, gente. Se tocar o seu telefone, você fez o cadastro lá, você vai poder receber aí, vai ter valores de até 600 reais, que eu vou fazer o sorteio da live premiada do blog da João Financeira e você fica sabendo de tudo. A votação eu vou transmitir ao vivo, daqui a pouquinho, às 14 horas da margem dos consignados, você pode acompanhar aqui no canal também. Avisa todo mundo que pode sair a margem. Um abraço.